Pronto, dá pra gente, tá pronto. Vai pelo certo que dá mais certo. Mas posso ir embora? O que você queria de mim mesmo, Ronaldo? Eu ia tirar foto lá, mas eu vou ficar aqui. Bota o dó aqui. Beleza? Você entendeu? A máquina acabou. É bem simples lá. Deixa eu... Aqui é mais fácil. Bem mais. Ela lá mais fácil que assim. Deixa eu te falar, você não quer me emprestar de novo aquela matriz 22, não? Quando você vai rodar? Deixa eu ver a produção, cara. Se não tá sexta-feira, sabe aquela equimata que faz bagageiro? O cara quer fazer o teste na máquina lá.